A gente fala agora sobre política, viu, gente? É porque já começou a dança das cadeiras. Foi dado a largada para as eleições 2024, marcadas para o dia 6 de outubro. A janela partidária, que é o período quando os vereadores podem trocar de partido sem prejuízos, né? Sem perder o seu mandato, foi aberta na semana passada. Com isso, vereadores de olho na reeleição já começam a migrar para outros partidos. Acompanhe a reportagem. A janela partidária é um intervalo de 30 dias aberto somente em anos eleitorais, em que as pessoas que detêm mandatos eletivos obtidos em eleições proporcionais, como vereadores, por exemplo, podem mudar de legenda sem perder o cargo atual. Em Três Lagoas, pelo menos 9 vereadores vão aproveitar esse período para trocar de partido visando a reeleição. Alguns, se permanecerem em suas agremiações, temem não serem reeleitos. E a janela partidária já começa a movimentar o Legislativo de Três Lagoas. Os parlamentares têm até o início do próximo mês para decidir em qual partido vão disputar as eleições deste ano. Em Três Lagoas, as mudanças começam a partir desta quarta-feira. O PSDB é o primeiro partido a anunciar novos integrantes. O partido que tem entre as principais lideranças em Mato Grosso do Sul o governador Eduardo Riedel, o prefeito de Três Lagoas, Ângelo Guerreiro, e o atual presidente estadual do PSDB, Reinaldo Azambuja, recebem hoje 2 vereadores durante evento de filiação. O vereador Antônio Emque Júnior, o Tonhão, deixa o MDB e será o mais novo filiado do PSDB. Depois de quase 12 anos no MDB, eu deixo o partido, claro que com muito respeito, com muito carinho, e ingressando agora nas filas do PSDB. Você é testemunha, Ana, que eu estou líder do prefeito há um bom tempo aqui na Câmara, líder do prefeito Ângelo Guerreiro. O prefeito Ângelo Guerreiro é do PSDB. Eu fui coordenador da campanha do Eduardo Riedel, que é do PSDB. O deputado que eu tenho vínculo na Assembleia Legislativa, o nosso primeiro secretário, é o deputado Paulo Correia, que é do PSDB. O Cassiano, que é o presidente da Câmara e o nosso pré-candidato a prefeito, é do PSDB. Então, houve um convite, né, até por eu fazer parte desse grupo político, fiquei muito honrado. Tonhão, que já está em seu 6º mandato como vereador, diz que pode dar sua contribuição ao PSDB. Meu passado na política já me credencia a estar entrando nesse partido, então eu fico feliz, fico honrado e quero somar com esse projeto político. Então eu entro para somar, eu entro para contribuir e dou a minha participação aí com a minha experiência, com a minha capacidade de dialogar, de fazer aqueles atos diplomáticos aqui para que a gente possa buscar o consenso e traçar o que é melhor para Três Lagoas e, consequentemente, para o Mato Grosso do Sul. Então, quarta-feira, às 17h30, no Vieira, toda a população, todos que quiserem prestigiar estão convidados, vai ser um ato múltiplo de filiação, todos agora ingressando no Ninho Tucano. Tonhão não é o único que está deixando o partido. O vereador Marcos Bazé, do União Brasil, também se filia nesta quarta-feira ao PSDB. Eu tenho uma história com essa sigla, sou grato à sigla ao qual estou até hoje, né? Ela nasce lá no antigo PFL, eu era liderança jovem desse partido, né? Também me tornei liderança do Democratas por muitos anos, cheguei a presidir esse partido, então tem uma história, né, de fidelidade também com esse partido, né, por muitos anos. Depois fomos reeleitos agora na última eleição ainda na sigla Democratas, né, e aí depois ela se torna União Brasil no meio do processo. Mas foi um partido que a gente sempre teve uma base de apoio junto ao governo PSDBista, né? Sempre foi nesse sentido. E não é notícia diferente para ninguém. O carinho que eu tenho pelo prefeito Ângelo Guerreiro, o carinho que eu tenho pelo presidente Cassiano Maia, recebi esse convite de ambos com um carinho imenso, né? Vinha pensando e chegou um momento agora. Que é a janela, né, partidária. Então, realmente aceitei o convite, comunico aos meus amigos, familiares, os nossos três lagoenses, que vou estar mudando de partido depois de muitos anos. Foi o meu único partido esse anterior, né, estou indo para uma sigla. Para mim também é um momento histórico na vida, né, receber uma nova oportunidade de ir para uma casa também ao qual eu agradeço muito ao prefeito Ângelo Guerreiro por esse convite e ao doutor Cassiano Maia, né? Eles foram pilares fundamentais para que eu pudesse aceitar esse convite de fortalecer o PSDB. Acredito que eu vou poder somar com esse grupo.